Mas eu queria falar para vocês de um cara muito irado na palavra de Deus. Eu não sei se você conhece João, alguém aí conhece João? Pelo menos do livro, né? Se você decorou a música da Ana Paula Valadão, quando chega na hora lá dos evangelhos, tem um que é João. É esse cara, João, ele foi discípulo de Jesus. E é muito legal porque João, ele é conhecido como João, o discípulo amado. Não sei se você sabia disso, mas ele é conhecido como discípulo amado. Então pensa no seu nome aí, eu não sei como é que é seu nome. Alguém fala o seu nome bem alto, para eu saber. Pedro, Pedro? João aqui, ó, João, obrigado João, fica mais fácil. Então imagina que toda vez que a gente falasse do João ali, o carinho João, toda vez que a gente falasse dele, a gente estava falando, ah, eu vou lá no shopping, eu vou levar a Júlia, o Felipe, a Raquel e o João, o amado, e depois e o resto da galera. Todas as vezes que o nome dele era citado, era tipo, e João, o amado. E eu parei para pensar, eu falei, cara, que viagem, né? Por que, que o cara se chama de O Amado? Por que, que ele se intitula O Amado? Porque o único livro que traz o título de Amado para João é o próprio livro dele. Então é daqueles caras, eu não sei se você tem um irmão, um amigo, uma prima assim, mas o meu irmão mais novo é assim. Cara, desde pequeno, às vezes a gente estava atrasado para o culto, Thiago, cadê você? Thiago. E a gente chegava no quarto dele, ele estava se olhando no espelho assim, ó, e falando, cara, como eu sou bonito, de cueca, sozinho, criança lá olhando, cara, agora eu estou pronto para ir. E João Amado era assim, eu imagino um cara chapadaço, porque João era uma noia, cara, o cara viajava demais. E eu imagino um cara que ele se amava. Eu falei chapado porque ele é conhecido como discípulo da paz e do amor. Ele só vai escrever sobre amor, ele escreve 3 cartas pra gente sobre amor. Mas ele era um cara que tinha alguma coisa diferente. Mas é muito engraçado porque quando você lê ele falando João Amado, ele mesmo está escrevendo isso dele. E isso a gente entende alguma coisa. Ou o cara era completamente orgulhoso e tipo, o cara se achava uma coisa que ele não era. Se você tem um amigo que se acha, não olha pra ele agora, mas eu sei que você tem. Mas tá, ou ele era um desses caras. É, tô vendo, também achei, quando eu vi ela, também achei isso, brincadeira, nem tinha visto. Mas, ou João era esse cara que se achava e que as pessoas vinham falar, velho, que cara, nada a ver. Ou João realmente era amado. Mas sabe uma coisa que eu queria te dizer? A única condição que te dá para você se chamar de amado diante de Jesus, não é se Jesus te amar mais que os outros, é se você amar mais a Jesus do que as outras pessoas. Jesus não tem filhos preferidos, mas ele tem filhos que preferem a ele. Isso me mostra que quando eu estou aqui, eu estou olhando para todos vocês, mas eu tenho certeza que eu sou o filho preferido de Jesus. Não porque eu estou me comparando com vocês, mas porque eu sei que eu prefiro Jesus ao invés dos meus amigos, ao invés do lugar onde eu estou. E eu queria que você pensasse nisso por um instante. Será que você prefere Jesus? Será que, quem que você prefere? O amigo que está com você aí, a sua família, ou não sei, qualquer outra coisa, o Justin Bieber, qualquer outra pessoa do mundo aí, ou será que você prefere a Jesus? E João, ele fala algumas coisas muito legais que eu queria que a gente fosse para a palavra de Deus. Eu não sei se você gosta de ler a Bíblia, mas a Bíblia não é um livro antigo, é um livro muito maneiro. João capítulo 13, se você puder abrir comigo, e ela não deixa de ser antigo, foi mal, ela é antiga, mas ela é maneira. João capítulo 13, se você puder abrir para mim, Jesus está quase morrendo, a hora de Jesus está chegando, porque Jesus, né, é um cara que veio para a terra um dia, e ele se fez 100% homem, e ele era Deus e homem ao mesmo tempo na terra, e ele viveu durante 33 anos na terra. Mas chegou um dia que ele precisava morrer para que ele cumprisse um plano, o plano de Deus para nós. Então Jesus vem para a terra e ele está quase morrendo, são os momentos finais da vida de Jesus. E uma das coisas que Jesus fala, eles falam, ó, vem cá comigo que a gente vai para o McDonald's antes de eu morrer, e a gente vai ter a nossa última ceia aqui, a gente vai sentar numa mesa, e não como aquele quadro que senta um do lado do outro, porque a mesa não tinha 24 lugares, né? A mesa tinha 12 lugares de cada lado. Então, porque se fosse uma mesa de 24 lugares, então sinta de 24 lugares, nem sei porque eu falei isso, era uma mesa de 6 lugares, desculpa, não de 12 lugares, porque se fosse uma mesa de 12 cadeiras, ia sentar um do lado do outro, mas era uma mesa onde estava sentado um de frente para o outro, como qualquer outra mesa, enfim. Estava Jesus e os discípulos lá, era a última ceia, cara, era o último momento de você estar com Jesus, ele já estava começando a dar uns alertas, e antes de Jesus sentar à mesa, ele faz uma coisa muito interessante. Ele chama os discípulos e ele lava os pés dos discípulos.
E eu não sei se você sabia, mas os pés naquela época, o pé da galera naquela época, talvez fosse como o seu pé, não sei como é que é o seu pé, né? Mas pensa um pé com muita frieira, tipo, com, cara, tinha, sei lá, provavelmente tinham seres vivos ali que se alimentavam das unhas, de coisas que eles, talvez os discípulos até alimentassem, ah, ele tá com fome, e dessem coisas pro bicho que vivia no pé. Era muito sujo, porque eles andavam descalços e eles iam passeando pelos lugares, tal, com as sandálias, mas o pé sujava. E Jesus olhou para aqueles pés todos sujos, imundos, e ele falou, quero lavar os pés de vocês. E quando Jesus lava os pés, Jesus ele precisa se curvar diante de cada um. E Jesus, ele está demonstrando para a gente que ele está se submetendo àqueles que estavam abaixo dele. E eu não sei se você sabia desse princípio, mas você só consegue honrar a pessoa que está do seu lado, você só consegue se submeter se você realmente souber quem você é. Quando eu não sei quem eu sou, quando eu tenho problema com a minha identidade, eu não vou conseguir me submeter a ele, porque eu vou me sentir menos, eu vou me sentir inferior. Como é que eu vou fazer isso? Mas Jesus, ele lava os pés dos discípulos, ele honra os discípulos antes deles sentarem à mesa. Isso mostra que precisa existir uma comunhão. Será que você conseguiria, olha para a pessoa que está do seu lado, será que você conseguiria lavar o pé dela hoje? É, eu sei. Eu também acho isso. Volta aqui rapidinho. Mas imagina então, imagina que Jesus, ele fez exatamente isso, por livre e espontânea vontade. Então ele lavou lá, tirou as frieiras, os bichos, as paradas, e daí ele chegou, eles sentaram à mesa, e quando eles chegaram à mesa, sentaram lá um do lado do outro, mas tinha um cara que se chamava João, que eu falei para vocês, que ele vai escolher uma parada diferente das outras pessoas. João, ele vai entender que existia uma coisa diferente do que os outros discípulos estavam querendo. Fecha os teus olhos por um momento só. Espírito Santo, nós invocamos a tua presença neste lugar. Pai, eu peço para que não haja nada de humano neste lugar, que não seja nenhuma revelação do homem, Pai, que não seja nada vindo de nós. Pai, eu oro para que o teu espírito flua livremente. Oro contra qualquer espírito maligno que possa tentar nos interromper ou atrapalhar. Eu oro contra todo sono, distração, a enfermidade, qualquer coisa que nos atrapalhe, Deus. Eu digo que somente o Senhor é livre neste lugar. Flui livremente, Pai, fale com clareza. Usa, Senhor, essa noite como uma noite de revelação. Amém. E Jesus convida eles a sentarem à mesa, e os discípulos estão todos sentados à mesa. Então, queridos, imagina que Jesus te convidou para sentar à mesa, depois de lavar os seus pés. Então os discípulos estão todos sentados à mesa, e Jesus está sentado aqui, provavelmente tem alguém desse lado de Jesus, e provavelmente tem alguém desse lado de Jesus. Ou seja, só existem dois lugares, duas oportunidades para você ficar do lado de Jesus. Eu te pergunto, aonde João estava sentado? João estava sentado do lado de Jesus. Por que João estava sentado do lado de Jesus? Não porque Jesus guardou lugar para ele, mas porque João sabia, João preferia ao Senhor ao invés dos seus outros amigos. Eu imagino que quando abriu as portas lá para a última ceia, João já estava tipo, velho, eu vou correr, eu vou sentar do lado de Jesus, ninguém vai pegar meu lugar. Eu imagino que quando abriu a porta, ele já empurrou os outros discípulos, deu um chute neles, e foi, e daí passou uma rasteira no outro, tipo, todos caíram. Daí ele falou, Jesus, onde você quer sentar? Daí quando Jesus sentou, João sentou do lado dele e ainda piscou para os outros discípulos. Eu imagino que João, ele não podia abrir mão, João não podia pensar em estar no mesmo lugar que Jesus e não estar sentado ao lado de Jesus. Sabe por quê? Eu e você, muitas vezes, Jesus está na casa, Jesus está perto de nós, mas a gente não se importa se a gente está do lado ou não de Jesus. Para João fazia diferença. Foi isso que levou João a afirmar que ele era o discípulo amado. Ele preferia a Jesus, não Jesus preferia ele. Vamos assistir as nossas amigas saindo? É que tava, a galera já estava olhando, daí eu falei, beleza. Ah, João, então, ele estava sentado do lado de Jesus, porque, cara, João, sabe, quem já viu recém-namorados aqui? O cara acabou de namorar. Velho, ele, às vezes ele fica olhando para a menina, tipo, ele fica babando várias horas, eu ainda fico assim. Ah, vou ficar para sempre. Mas, cara, quando você começa a namorar, ou quando você, alguém está apaixonado, não fica com vergonha, eu sei que você está apaixonado, eu sei que tem gente apaixonada, levanta a mão aí. Ah, vamos lá, coragem. Mas isso, mas quando a gente está apaixonado, oh, beleza, galera, beleza. Tô vendo que a paixão tá surgindo aí.
Mas quando você está apaixonado, você pensa em quem? Naquela pessoa. Você fala sobre quem? Sobre aquela pessoa. Você escreve sobre quem? Sobre aquela pessoa. Você posta coisas no Instagram sobre quem? Sobre aquela pessoa. Sabe aquelas frases que você pensa, ah, eu vou colocar uma coisa que só ela vai entender, mas todo mundo entende o que você está falando? Então, e você está... Tudo que consome os seus pensamentos e o seu coração é aquela pessoa. Então imagina que João estava desse jeito com Jesus. Cara, eu imagino que João devia olhar o cabelo de Jesus. Que, cara, eu não acho que Jesus tinha olho azul, era todo branquelo, aquele cabelinho com as ondas de Babyliss perfeitas. E ele vai andando e chegando. Eu imagino que Jesus era um cara normal. Mas eu imagino João olhando para Jesus e contemplando Jesus. E tipo, eu imagino ele olhando e falando, Pedro, você tá vendo, cara? A leveza das ondas do cabelo do nosso mestre. Você está vendo as sandálias, o jeito que ele amarrou as sandálias? Olha o jeito que ele dobrou ali a bata dele. E eu imagino que João, cara, era chapado, cara, ele devia ser. Porque a Bíblia nos mostra, a cada momento que ele fala sobre Jesus, ele fala com paixão. Ele está apaixonado. E quando abre a porta da última ceia, acontece aquela briga, porque ele precisa sentar do lado de Jesus. E João está sentado do lado de Jesus. Então imagina a cena comigo, tá? Jesus já lavou os pés de todos. Então Jesus nos ensinou que a gente precisa estar sentado, porque a gente precisa estar em comunhão com as pessoas, uns com os outros, lavando os pés, sem nenhuma ofensa, sem nenhuma nada de amargura nos nossos corações, nenhuma contenda, nada. Depois Jesus convida eles para sentarem à mesa, estão todos sentados, e João está sentado do lado de Jesus. E quando você senta à mesa com Jesus, eu não sei, alguém já sentou à mesa com Jesus? Ah, tá, beleza. Não, é porque, cara, eu gosto de viajar, assim, bastante. Na minha cabeça eu viajo muito. Então, teve um dia que eu sentei, na minha casa eu estava sozinho, pus a mesa para dois e chamei Jesus para sentar comigo. E, cara, enfim, né? Mas eu jantei com Jesus, você não jantou, eu jantei com ele porque eu convidei. Convide, faça o teste, é legal. Mas eu sentei com Jesus à mesa... Eu não, os discípulos, né? Porque a gente está falando da Bíblia. Os discípulos estavam sentados na mesa com Jesus, João estava do lado dele, e Jesus estava trazendo revelações para os discípulos. Jesus ia falar sobre algo que ia acontecer com ele. Então Jesus começou a falar, olha, o meu tempo está chegando ao fim, vou morrer. Daí eu já imagino Pedro, não, Jesus, não vai morrer, eu não vou deixar isso acontecer. Daí Jesus, cara, fica quieto, eu vou morrer, é necessário. Daí eu imagino o Tomé olhando assim, morrer, Jesus, quem ele é? O que ele está pensando? Porque Tomé sempre estava duvidando das coisas. Mas eu imagino os discípulos lá tentando entender o que estava acontecendo, mas Jesus estava trazendo a revelação. E a Bíblia diz que no meio de tudo isso, aonde que estava João? Sentado do lado de Jesus. Cara, olha o nível da viagem do cara. Pensa que Jesus estava falando sobre a própria morte. E aonde que João estava? João estava do lado de Jesus, ele primeiro põe a cabeça no ombro de Jesus. Daí ele fala, Jesus não está tão confortável, Jesus vai um pouquinho para trás. E João põe a cabeça no peito de Jesus, velho. Velho, Jesus vai morrer, Jesus está falando sobre a morte dele, e João está com a cabeça no peito de Jesus. Provavelmente ele estava acariciando o cabelo de Jesus também. Eu imagino, cara, imagina a cena comigo, você está conseguindo imaginar? É que eu trabalho com vídeos, né, com produção de filmes, então tudo para mim eu imagino essas paradas, tudo eu já fico viajando assim, imaginando o que vai acontecer. Mas Jesus está lá, João está com a cabeça no peito de Jesus, e daí Jesus fala assim, um aqui dentro vai me trair. Imagina se Jesus entrasse hoje aqui e falasse, um de vocês vai me trair. Vixe, velho, ia pegar fogo o negócio. A galera... lá na mesa começou já a se olhar, tal, eu sabia que era você, eu vi o jeito que você olhou para Jesus quando eu passei na sua frente. Eu imagino a galera já começou a tentar, tipo, nossa, não sou eu, é você, é você, é você. E ninguém conseguiu entender nada que estava acontecendo. E daí Pedro, um dos discípulos, ele começa a olhar para Jesus, e ele começa a olhar para João, e ele fala, João, pergunta para Jesus. Alguém aqui tem um amigo que não sabe disfarçar? Eu tenho. Sabe aquele amigo que você fala assim, ó, velho, disfarçadamente, olha lá a menina do lado. O cara faz assim, ó. Cara, não tô vendo ela. Que menina ali do lado. Então, eu imagino Pedro assim pra João. Ó, a galera que vai, tipo, eu trago uma viagem, a galera vai viajando mesmo. Tá, mas ó, imagina então que Pedro olhou pra João e começou a falar, João, o que tá acontecendo? Pergunta pra Jesus, João, o que você está falando? Pergunta para Jesus, cutuca Jesus. E a Bíblia diz que Pedro fez sinais ali para João. E daí João, ele está com a cabeça no peito de Jesus.
Daí João olha para Jesus e fala: Jesus, quem é que vai te trair? E naquele momento, queridos, a gente aprende algumas coisas. Eu sei que eu estou contando a história para vocês um pouco rápido. Se você quiser anotar, isso está na Bíblia, tá? Não é coisa da minha cabeça. João capítulo 13. João capítulo 13 vai contar sobre esse momento. E quando João faz essa pergunta para Jesus, Jesus olha para os discípulos e ele diz: olha, aquele que pegar esse pão que eu estou molhando, vai ser o meu traidor. E eu queria que você olhasse aqui para mim rapidinho. Eu queria falar sobre duas coisas. Eu já estou acabando, por incrível que pareça. Não, brincadeira, só para ver a reação de vocês. Mas eu queria que vocês entendessem duas coisas. Todos nós estamos sentados à mesa com Jesus, mas nem todos nós estamos sentados ao lado de Jesus. E aqueles que estão sentados ao lado de Jesus, eles têm acesso à revelação de Jesus. E é por isso que João, quem está sentado ao lado de Jesus, com a cabeça no peito de Jesus, olha para Jesus e faz a pergunta: quem vai te trair? Jesus fala quem vai trair, e a revelação da traição é trazida para todos. Mas somente um deles escuta as batidas do coração de Jesus. Sabe que quando João olha para Jesus, e eu imagino ele falando: tá, Jesus, eu nem estou nem aí para quem vai te trair ou não, eu estou curtindo aqui a vibe, mas eles estão querendo saber quem vai te trair. E João pergunta, e a revelação é trazida a todos. Isso nos mostra que semana após semana, queridos, quando nós sentamos à mesa, como nós estamos nesse momento, existem revelações que são coletivas, revelações que são para todos nós. Mas se eu e você diariamente não escolhemos estar debruçado sobre o coração de Jesus, você nunca vai ouvir as batidas do coração dele. E sabe o que eu acho mais incrível? Esse mesmo João, que está reclinado sobre o peito de Jesus, que está ouvindo as batidas do coração de Jesus, alguns anos depois, ele é isolado para uma ilha chamada Patmos, e ele escreve um dos livros mais profundos da Bíblia. Não é o livro que fala sobre o capeta e o anticristo, é o livro que fala sobre a revelação de Jesus, que é o livro de Apocalipse. O mesmo João. Aí eu te pergunto, que revelação é essa de Apocalipse? Da onde João tirou isso? Como João chegou até a sala do trono? João chegou até lá porque João já tinha escutado isso antes, quando ele estava com a cabeça no peito de Jesus, ouvindo tutu. Ninguém ouviu as batidas do coração de Jesus, somente aquele que escolheu sentar ao lado e inclinar a cabeça no peito. É fácil a gente estar aqui, eu e você, é fácil a gente falar amém, é fácil a gente vir para a igreja, é fácil a gente estar na revelação coletiva, é fácil a gente ser o eco de uma voz que está sendo pregada, a gente repetir palavras de outros pastores, mas quantos de nós serão aqueles que vão se levantar como a voz que clama no meio do deserto, anunciando o caminho de Jesus, com a cabeça sobre o peito de Jesus, ouvindo as batidas e trazendo a revelação do fim dos tempos à igreja? Queridos, existe uma oportunidade, é para todos nós, é para todos nós, é uma oportunidade. Jesus está te chamando. Sabe um outro momento que acontece? Jesus chama os discípulos para o jardim do Getsêmani, e ele olha para eles e fala: por favor, fiquem orando. Jesus sai e vai falar com o Pai. Quando Jesus volta, eles estão dormindo. Jesus vai de novo, quando ele volta, mais uma vez eles estão dormindo. Isso se repete algumas vezes. Querido, isso nos mostra que você pode estar onde Jesus quer que você esteja, mas você pode estar aqui dentro dormindo. Você pode estar dormindo espiritualmente, enquanto o fogo está caindo do seu lado. Enquanto Jesus está precisando de você, você está dormindo. Por quê? Por motivações egoístas. Porque você, no seu coração, você fica envolvido com aquilo que você quer, você está pensando nesse momento, no que vai acontecer depois, e não naquilo que Deus quer que aconteça na sua vida. Sabe, queridos, Deus sim tem um extraordinário, existe sim um avivamento. Eu poderia contar para vocês diversas coisas, eu vou contar alguns testemunhos para você entender que o que eu estou falando não é mentira, eu não estou falando sobre algo que você não pode conquistar na sua idade. Mas sabe, queridos, você precisa se posicionar, você precisa se colocar sentado, escutando e não falando, ao lado de Jesus. E sabe, queridos, as batidas do coração de Jesus nem sempre vão para o Instagram como frases de impacto. Às vezes você precisa guardar elas para vocês, porque é um segredo de um melhor amigo para outro melhor amigo. Tem segredos que Jesus só quer contar para você, ele não quer que você conte para outras pessoas. Mas eu vou contar um testemunho para vocês de algo que aconteceu. Eu quero encorajar você, talvez se você sente um chamado missionário na sua vida, eu queria incentivar, queridos, vocês têm a melhor escola desse lugar, o GL Intern. Se você não é um intern ainda, considere isso, ore sobre isso. Se dinheiro é o problema, Deus vai prover, mas faça, não perca tempo, não pense, será que é para mim? É para você, eu estou te dizendo como uma palavra de Deus agora. Faça, entre, dedique-se, porque é para hoje. Jesus está voltando, quem estiver pronto vai subir, quem não tiver vai descer. Mas 2011, eu acho, quando eu
nem sei o que eu ia falar, mas em 2011, eu estava... Ah, lembrei. Eu morei nos Estados Unidos um ano estudando teologia. Quando eu voltei para os Estados Unidos, cheguei na igreja e falei, velho, o que são esses vídeos de 30 minutos, foto atrás de foto, passando dentro da igreja, quando tinha um evento? Meu Deus, eram muito chatos os vídeos passados, as mídias, tudo. E eu cheguei e falei, velho, que coisa feia. Eu nunca tinha trabalhado com mídia, nunca tinha feito nada, mas eu olhei e falei, tá, a gente precisa de ajuda no Brasil. Mãe, pai, estou sentindo o direcionamento de Deus, preciso me especializar em mídia. Não sei nada, nunca estudei, não quero, mas eu preciso comprar uma câmera. Juntei meu dinheiro, como? Trabalhando, você pode trabalhar também. Não tinha carteira de trabalho, não tinha 18 anos ainda, mas eu trabalhei, juntei meu dinheiro. Fui para os Estados Unidos, comprei minha câmera. Eu estava em Nova York, acabei de comprar minha câmera, peguei ela, que linda, estou olhando lá. Estava quase voltando para o Brasil, tudo o que aconteceu já foi um milagre. Estava olhando, ah, que fácil, foi para Nova York. Não foi fácil, foi tudo milagre. Uma hora eu conto para vocês, se der tempo. Ah, estava lá com a câmera olhando, observando, assim como o João olhava para Jesus, eu estava olhando para a câmera naquele momento. Estava lá, de repente, o celular do meu amigo toca. Ele atende o celular e fala, Felipe, é para você. Eu falo, como assim é para mim? Eu sou brasileiro, estou aqui admirando minha câmera, não interrompe a vibe, velho. Não é para você. Peguei o celular e falou, alô, quem é? Ah, não falei quem é porque era inglês, né? Mas ele falou, ah, aqui é o pastor tal, eu sou um pastor na Índia e eu queria falar com você. Eu falei, cara, você tem certeza que sou eu? Eu sou um brasileiro em Nova York, eu não sou nem indiano, nem americano. Não, é com você que eu quero falar. É, eu ouvi dizer que você faz vídeos. Olha, quem te disse que eu faço vídeos? Se eu nunca fiz vídeo, eu acabei de pegar minha câmera pela primeira vez. Não, eu ouvi dizer que você faz vídeos, eu quero te levar para a Índia, eu vou pagar tudo, é só você me dizer sim. Eu falei, o quê? Com esse tom de voz mesmo. Ah, daí ele olhou para mim e falou, é isso que você está ouvindo, eu quero que você vá para a Índia comigo. A única coisa que você precisa é do seu visto e da sua passagem, mas o hotel, todas as coisas a gente vai pagar, e você precisa de um visto, só que a gente vai daqui 7 dias. Falei, velho, você está louco, como que eu vou sair daqui 7 dias? Se você não conhece um pouquinho sobre relações diplomáticas, eu vou te explicar rapidamente. Eu, sendo um brasileiro, estando nos Estados Unidos, que é uma outra nação, não poderia tirar o meu visto indiano, que é uma outra nação. O que precisa acontecer? Eu preciso voltar para o Brasil, tirar o meu visto no Brasil para a Índia, para eu poder ir para a Índia. E ele precisava disso em 7 dias, não ia dar tempo. Eu falei, tá, vamos ver então. Desliguei o telefone, liguei para o Brasil. Meus pais amaram a ideia, claro, né? Vamos se livrar de mim por mais um tempo. Brincadeira. Mas eles falaram, amém, filho, estamos com você. E ele falou, na verdade, uma mulher veio nos procurar e falou que queria ofertar na sua vida exatamente a quantia do dinheiro da passagem. E deu o dinheiro lá, loucura total. Beleza, fui pro consulado em Nova York, indiano, no dia seguinte. Nervoso, velho, nervoso. Subi lá as escadas. Cara, pensa que eu tava na Índia, dentro dos Estados Unidos. Só tinha indiano lá, óbvio, né, consulado indiano. Mas tinha muitos indianos. Desse lado tinha um policial indiano, desse lado tinha outro. E tava eu aqui, bem magrinho, mais do que eu sou já, andando com os meus passinhos felizes, achando que eu vou arrasar. O que você está fazendo aqui, senhor? Vim tirar meu visto indiano. Deixa eu ver seu passaporte, mostrei. Você é brasileiro? Sou brasileiro. Então você tem que ir no consulado da Índia no Brasil. Não, mas não tem não mais. Se você falar mais alguma coisa, eu vou tirar seu passaporte. Então, eu falei, tá bom. E daí eu fui descendo, comecei a descer as escadas triste, né? Eu ia falar feliz, mas eu não estava feliz. Estava descendo as escadas, de repente algo me parou. E eu fiquei parado. Eu falei, como assim? Daí ele falou, olhei para trás, não tinha ninguém. O Espírito Santo falou, sou eu. Eu falei, vixe, ferrou. Ele falou, volta lá para cima. Daí eu falei, volta lá para cima, eu preciso do meu passaporte. E eu não ia voltar, então ele me virou e eu subi de volta e cheguei de novo no consulado. Quando eu chego, quem está lá? Os dois policiais, como deveriam, né? E daí eu fico parado, comecei a tremer. Ah, eu não sei o que eu vou fazer. Gente, eu não estou brincando, de repente algo me empurrou. Algo não, alguém, né? Que era o Espírito Santo. E eu comecei a caminhar. O policial que estava aqui abaixou para pegar a caneta e o outro policial olhou para o lado e eu passei. Também pensei isso, né? E daí eu fui passando e tinha, velho, indiano, qualquer lugar que tiver indiano é fila, certeza, igual chinês, é muita fila, tinha muita fila. E eu fui empurrado, passando na fila, né? A galera tava na fila, dei um tchau, até que eu cheguei na... Vou ficar lá pra trás, senão vocês não vão conseguir ver. Até que eu cheguei na frente do guichê, parei assim, passei na frente de toda a fila, dei uma olhadinha pra trás... E daí, entreguei meu passaporte e falei, eu tô aqui para tirar o visto indiano. O cara pegou e falou, você é brasileiro? O policial não falou com você? Eu falei, falou, pode abaixar a mão. Falou comigo, mas eu preciso do visto indiano. Daí ele olhou para mim e falou, você entendeu o que o policial falou? Eu falei, entendi. Daí ele empurrou o passaporte de volta e falou, você não pode. Eu falei, não, mas você vai me dar esse visto. Daí ele falou, você tá maluco, cara? Daí eu falei, não, mas talvez esteja, né? Mas eu quero que você me dê o visto. E ele pegou meu passaporte, balançando a cabeça e indo para trás. Cara, quando um oficial balança a cabeça, dizendo não, e vai para uma salinha de trás,
ou você é deportado, ou sua mãe é sequestrada, ou sei lá, alguma coisa ia acontecer. Mas ele foi, e ele ficou um tempo lá, e eu orando para que os policiais não me vissem, e ele voltou sem o meu passaporte, e ele olhou para mim e falou assim: olha, cara, eu nem sei como que você conseguiu isso, mas a gente vai te dar o visto indiano. Daí eu, ai, que alívio, né? Daí ele falou: você pode voltar em 14 dias. Daí eu, droga, estava fácil demais. Eu falei: não, querido, você não está entendendo, eu preciso desse passaporte hoje. Daí ele olhou para mim, ele riu, cara, ele falou: você está maluco mesmo, né? Eu falei: talvez, mas eu preciso desse passaporte hoje. E, enfim, conversando com o cara, ele virou a cara, foi lá para trás, e ele voltou com o meu passaporte escondido, e ele falou: olha, se alguém descobrir, vocês não sabem disso, se alguém descobrir que você conseguiu esse passaporte comigo, eu vou perder o meu emprego e nunca mais vou ter possibilidade alguma de estar onde eu estou, morando onde eu estou e trabalhando com o que eu estou. E ele me deu o passaporte naquele momento, eu consegui. E ali começou um milagre na minha vida. E a partir daquele momento, queridos, eu nem tinha 18 anos, eu acho, ou tinha 18 para 19, mas algo começou diferente na minha vida. Eu não tinha dinheiro, eu não sabia como, eu nem sabia filmar, velho. Eu acabei de comprar a câmera, eu estava indo para a Índia fazer um filme. Mas sabe o que, que eu entendi? Talvez algo que João tenha entendido muito cedo também. Quando você... vou viajar um pouquinho aqui. Lembra do primeiro milagre de Jesus? Ele é convidado para ir num casamento, ele chega no casamento, o que acontece? Acaba o vinho, a galera estava lá festejando, acabou o vinho. Naquela época era diferente de hoje, tá? Acabou o vinho, o que acontece? Jesus fala: enche de água os jarros. E eles colocam água nos jarros e fala: tá, Jesus, tem água nos jarros. Daí Jesus olha e fala: velho, deixa eu fazer minha coisa. Estala os dedinhos lá, vinho, vinho, vinho. Água em vinho. Tá, eu quero que você entenda assim como eu entendi. Quando você escolhe a sua profissão, quando você escolhe aonde você quer estudar, como você quer fazer, e aquilo aparentemente aos seus olhos é somente água, ah, é só conhecimento, eu nunca vou poder cumprir meu chamado, ah, eu sonho em ser pastor, mas eu estou aqui estudando engenharia, e você começa a colocar, você acha que é só isso. Velho, de repente, Jesus pega aquilo que era água e piu, transforma em vinho. Era só uma câmera na minha mão, eu não sabia como ia acontecer, eu não sabia o que ia acontecer. Jesus chegou, ele entrou na minha vida naquele momento como ele entrou no casamento, e ele transformou água em vinho. Tudo isso começa quando você está sentado à mesa, como vocês estão, mas você não está com uma pessoa do seu lado. Talvez ela esteja também, né? Não sei. Mas você está sentado ao lado de Jesus, com a sua cabeça no peito de Jesus. Você sabia que existem segredos profundos que Deus está esperando para revelar para você, mas enquanto você não colocar a sua cabeça no peito de Jesus, você não vai ouvir? E eu senti algo profético. Se o cara do violão, é o André, eu acho que estava tocando violão, né? Se ele puder subir para fazer um fundinho, só enquanto isso, porque eu queria trazer algumas, ainda não precisa subir o louvor, pode ser só o violão, se ele estiver aí. Mas eu queria falar algo que Deus colocou no meu coração, e eu sinto que é algo profético para o ministério daqui de Londrina que vocês estão fazendo. Velho, vocês estão comigo ou não? Sim? Tá, se eu estiver viajando muito, não tem muito o que fazer, né? Porque já foi agora. Mas existia um cara que se chamava João Marcos. Diga comigo, João Marcos. Ele não era um discípulo de Jesus, mas ele escreveu o Evangelho de Marcos, tá? Foi ele quem escreveu. Esse cara, em Atos capítulo 13... na primeira viagem do apóstolo Paulo, alguém conhece o apóstolo Paulo aí? Somente o maior apóstolo de todos os tempos, quem tira o evangelho da Ásia e leva para a Europa, chega na Itália, vai para a Espanha, e por causa dele, hoje nós estamos aqui. Então, se você não conhecia, agora você conhece, pode tatuar o nome dele nas suas costas. Apóstolo Paulo. Então, apóstolo Paulo está sendo enviado para a sua primeira viagem missionária. Vamos fazer um parênteses aqui. Olha como o apóstolo Paulo é enviado. Quem quer ser enviado como missionário? Levanta sua mão, se você sente um chamado. Amém. Quem sente um chamado pastoral, levanta sua mão. Quem sente um chamado, talvez, profético, você está tendo visões, tal, você sente que a parada está... amém. Sabe como o chamado do apóstolo Paulo acontece? A Bíblia diz que ele estava trabalhando na igreja local onde ele estava. Ele estava servindo aonde ele estava. E a Bíblia diz que durante um momento de jejum e oração, Deus fala com os profetas e com os mestres da igreja. Poderia ser com os pastores. E os pastores chegam para Paulo e falam: Paulo, está na hora de você ir.
Paulo não estava tentando se mostrar, Paulo não estava tentando mostrar os dons e as habilidades, Paulo não estava tentando encontrar um caminho, como é que eu faço para cumprir meu chamado? Ah, o que eu vou fazer? Paulo entendeu uma coisa, como que eu cumpro o meu chamado? Cumprindo com a necessidade do momento. Se a necessidade é limpar o chão, esse é o seu chamado hoje. Se a necessidade é arrumar a cadeira, esse é o seu chamado. Se a necessidade é estar na sala de oração durante a semana, esse é o seu chamado. E Jesus encontra Paulo onde ele está, e ele é enviado numa viagem missionária. Vai Saulo, Barnabé, e um cara chamado João Marcos, que era um adolescente, que foi junto com os caras. Bom, eles chegam lá, na ilha de Chipre, em Pafos e Salamina, apavoram total, a galera se converte e tal, tem um mago lá, tem um falso profeta que se chama Bar Jesus, a parada está acontecendo e tal, muita com as conversões. Eles saem de Chipre e vão subir para Panfilha, onde hoje é a Turquia. E eles estavam subindo para lá, daí João Marcos fala, velho, estou com medo. E Barnabé era primo de João Marcos, mas ele olha para João Marcos, ele olha e fala, João Marcos, calma cara, vai dar tudo certo. Ele fala, não, eu estou com medo, eu vou voltar. E João Marcos vira as costas para o chamado dele, e ele abandona o chamado dele. Fecha os teus olhos por um momento, a gente não está acabando ainda, mas talvez você está se sentindo como João Marcos, alguém que abandonou o chamado, alguém que traiu a vocação que Jesus tinha para você. Talvez você sente que no momento que chegou de você sair de um lugar e para outro, você recuou. Talvez existiram pensamentos na sua mente, você não é bom o suficiente, você não é boa o suficiente, você não conhece a Deus o suficiente, você recuou. Talvez existiu medo no seu coração e você pensou que talvez outras pessoas seriam melhores que você. Talvez surgiu rebeldia no seu coração e você ficou desejando estar em outro lugar. Talvez até mesmo em outra igreja, você ficou falando, ah Deus, se eu estivesse em tal lugar, se eu fosse tal pessoa, e você desistiu. Talvez você está aqui dentro e você está se sentindo dessa maneira, alguém que virou as costas para o chamado de Deus. A história de João Marcos não acabou aí, abre os seus olhos. João Marcos volta para Jerusalém, e daí Paulo e Barnabé continuam a viagem missionária, mas chega um momento que Barnabé fala, olha, eu preciso voltar, porque eu preciso cuidar de João Marcos. E Barnabé deixa a obra missionária de Paulo, não como um covarde, mas ele volta para cuidar de João Marcos. Eu não sei se você está entendendo onde a gente vai chegar, mas João Marcos, um adolescente que foi chamado por Deus, começou o chamado bem, de repente surgiu uma parada, deslizou, parou, voltou. Com medo, imagina como que João Marcos se sentiu, quando você trai a Jesus, quando você nega o seu chamado, quando Deus está te dizendo que você é um artista, e você fica tentando se enganar, você para de fazer os seus desenhos, você para de fazer o seu vlog, você para com a sua música, você para com a sua arte, porque você não está sendo compreendido, quando Deus te falou sobre você um chamado pastoral para cuidar de vidas, e você para, você não está entendendo, você não está conseguindo se enxergar, quando Deus está te dando visões e palavras e você não está falando, isso nos faz mal. A gente fica sentindo, parece que a gente está, meu Deus, eu estou vivendo uma coisa que não sou eu, estou tentando ser alguém que não sou eu. E Barnabé volta, e a Bíblia diz que durante vários anos, Barnabé investe na vida de Marcos, de João Marcos. E ele tenta trazer a ideia para Paulo, de trazer de volta João Marcos para a missão, e Paulo fala, de jeito nenhum, não trago aquele covarde. Por que a gente vai trazer um covarde para a viagem missionária? E Paulo continua a vida dele, e no final da vida de Paulo, a última carta do apóstolo Paulo, 2 Timóteo, é a última carta do cara mais importante da igreja primitiva, o apóstolo Paulo. As últimas palavras desse cara são pérolas. Ele está dizendo, olha, Demas me abandonou porque ele preferiu o mundo. Crescente foi para a Galácia. Esse cara deu a ré, sei lá, ele abandonou o chamado. Esse fez isso, esse fez aquilo. Timóteo, pelo amor de Deus, venha depressa me encontrar porque eu preciso de você. No final do chamado do apóstolo Paulo. E ele falou ainda assim, olha, mas faz o seguinte, traga Marcos com você, porque Marcos me é útil para o ministério. Olha que viagem, o apóstolo Paulo começa a vida dele, João Marcos é covarde, sai, depois as pessoas falam, vamos trazer Marcos de volta, de jeito nenhum, não vou trazer esse covarde. E no final da vida de Paulo, o último desejo dele é que traga Marcos para perto dele. Queridos, existe um poder na restauração de Deus. Barnabé, quando ele volta para Jerusalém para cuidar de Marcos, e eu já vou trazer a palavra profética que eu estou sentindo,
Ele investe na vida de Marcos. Barnabé abriu mão do próprio chamado, de onde ele estava. Ele parou tudo. O ministério nunca é importante demais para a gente estar cuidando das pessoas. O nosso chamado nunca é mais importante do que uma vida. E Barnabé vem e ele cuida de Marcos de tal forma, queridos, que no final da vida de Paulo, Paulo chama Marcos. Isso que eu vou falar para vocês não está na Bíblia, mas os pais da igreja primitiva nos contam essa história. Marcos, ele vai de um covarde para um corajoso. E ele é enviado, sabe para onde? Para o Egito. E ele chega numa cidade chamada Alexandria. Talvez você já escutou sobre essa cidade. Era uma cidade de conhecimento, filosofias. E Marcos, ele vai de um covarde, alguém que desistiu da obra missionária, para o Egito, para Alexandria. E ele funda uma igreja que, aliás, sofreu um atentado terrorista há pouco tempo. Essa é a igreja que João Marcos fundou, que está aí até hoje. Seguidores do Evangelho do João Marcos. Queridos, existe algo poderoso na restauração, e eu sinto que existem pessoas hoje aqui. Você está se sentindo como Marcos, alguém que abandonou, alguém que traiu. Mas também existem pessoas hoje aqui que Deus está te chamando como Barnabé. Deus está te chamando para voltar. Você viu uma pessoa, Deus está colocando alguém no seu coração que não está aqui nesse momento, ou que está aqui, mas não está como deveria estar. Deus está colocando essa pessoa no seu coração. Deus está te dizendo, pare o que você está fazendo, invista na vida dessa pessoa, porque algo precisa acontecer para que ele conquiste a Alexandria dele. Amém, querido? Feche os teus olhos. A presença de Deus está neste lugar. Eu sei que a gente falou sobre bastante coisa hoje, mas eu sinto que o Espírito Santo está chamando a atenção de algumas pessoas aqui, para você entender que não basta você estar sentado à mesa, você precisa estar ao lado de Jesus. Não basta você estar ao lado de Jesus, Ele quer que você coloque a cabeça sobre o peito. Existem revelações que não são coletivas, você não vai ouvir de outros pastores, você não vai assistir um vídeo no YouTube. Deus quer dar para você. Deus quer falar pessoalmente com você. Mas para isso você precisa estar sentado ao lado de Jesus, com a cabeça no peito dEle, ouvindo as batidas do coração de Jesus. Será que você seria capaz de se chamar o discípulo amado? Será que você poderia olhar para dentro de você hoje e dizer, olha, eu sou o discípulo a quem Jesus ama, eu sou o amado? Ou será que você olha para você e você diz, não, eu sou um discípulo de Jesus, eu estou aí, mas eu estou aí para servir, eu estou aí para ajudar. Ah, eu sou o líder, eu sou o supervisor, eu sou o filho de pastor, eu sou o filho de tal pessoa. Jesus quer que você aprenda a se enxergar como um amado, aquele que tem a cabeça sobre o peito de Jesus. Ou talvez você se sente como a segunda história que eu contei, a de João Marcos, alguém que desistiu do chamado, que abriu mão da vida com Deus. Talvez você está se sentindo longe de Deus nesse momento. E existe algo sobre Barnabé em nossa vida, e Deus está te falando, encontre o seu Barnabé. Talvez você precise de ajuda, você precisa falar com um líder, você precisa falar com alguém que está próximo a você, porque você precisa que seja restaurado aquilo que foi perdido. E o terceiro caso, talvez você está aqui e Deus está te dizendo, Barnabé, pare o que você está fazendo e enxergue o João Marcos que eu estou colocando na sua vida. Amém. Eu queria que a gente convidasse a presença do Espírito Santo. Se você puder ficar em pé no seu lugar, abrir as tuas mãos. Eu sei que talvez a gente está passando um pouquinho, mas se você puder começar a convidar a presença do Espírito Santo, só diz, Espírito Santo, és bem-vindo aqui.